Seja bem-vindo, pessoal. Mais um trabalho concluído aí, pessoal. Essa linda caneta Bic. Feita com cabo de vassoura. Olha aí, pessoal, que linda que ficou ela, ó. Um pedaço de cabo de vassoura foi feita essa caneta Bic. Escreve aí, Samuel, pro pessoal ver. Olha, pessoal, eu vou quebrar o meu nome aqui, Samuel. Olha, o Samuel escreveu aqui o nome dele, pessoal, com a caneta Bic. E o que que a gente faz agora, Samuel? O que a gente faz? Deixa o like. E até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau.